Olá, meus amados. Hoje é dia 14 de fevereiro, segunda-feira da sexta semana do Tempo Comum. E é uma alegria estar aqui iniciando mais uma semana com a palavra do Senhor. Que a palavra de Deus possa perdoar todos os nossos pecados e produzir muitos frutos de santidade na nossa vida. Que a sua semana que começa hoje seja abençoada. Iniciemos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Evangelho de hoje está em Marcos capítulo 8, os versículos do 11 ao 13. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os fariseus vieram e começaram a discutir com Jesus. E para pô-lo à prova, pediam-lhe um sinal do céu. Mas Jesus deu um suspiro profundo e disse: Por que esta gente pede um sinal? Em verdade vos digo, a esta gente não será dado nenhum sinal. E deixando-os, Jesus entrou de novo na barca e se dirigiu para a outra margem. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Então nós vemos aqui Jesus meio que até decepcionado, né? Porque ele é o sinal. Entendam que Jesus é o sinal que Deus mandou para a humanidade. Ele é o grande sinal. O sinal vivo, a palavra de Deus vivo, o verbo se fez carne e habitou entre nós. E Deus mandou Jesus como esse grande sinal para nós. E as pessoas tinham Jesus diante de si e elas diziam, né? Manda um sinal então para nós, para que nós possamos crer que você é o Filho de Deus. Mas ele já tinha feito tantos sinais, ele já tinha feito tantos milagres, ele já tinha feito curas. Esses eram os sinais porque ele era o grande sinal, o sinal de que Deus nos ama. Então ele fica tão triste quando os fariseus, né, pedem para ele, então dá um sinal para que você prove quem é você, né? E Jesus dá um suspiro profundo e fala: Por que esta gente pede um sinal? Como se dissesse: O sinal está aqui, sou eu. E eu já realizei tantos sinais, tantas obras, tanta coisa. E vocês ainda me pedem um sinal? Em verdade vos digo: a esta gente não será dado nenhum sinal. E deixando-os, Jesus entrou de novo na barca e foi para outra margem. Então veja. Nós não devemos ficar dizendo, né, nas nossas orações: Senhor, me mande um sinal. Onde é que está a nossa fé? Nós temos que crer. E este sinal maravilhoso que Deus envia é o próprio Filho, que está conosco na Eucaristia. É só você buscar um sacrário em qualquer igreja desse mundo que você vai encontrar o sinal maravilhoso que é a presença de Jesus viva no meio de nós. Nós encerramos com o Pai Nosso, a Ave Maria e o Glória. Pai Nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.